Bom, boa tarde, então. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. E estamos aqui hoje para fazer acompanhar a conferência do professor Roberto Lepau, professor canadense, que é um brasilianista, estuda há muitos anos os índios Kaigang, no sul do Brasil, e tem colaborado com pesquisas, pesquisadores indígenas, intelectuais indígenas, com uma compreensão, o registro, a divulgação dos temas da etnologia. E tem aqui ao meu lado o colega Rogério Rosa, da Universidade Federal de Pelotas, que me acompanha aqui nessa introdução. E umas poucas palavras sobre a trajetória do Crepô, acho que ilumina e ajuda a compreender a importância desse pesquisador para a antropologia. Tá? Como falei, o antropólogo canadense iniciou seus estudos pesquisando os Inu do Canadá, do Quebec. E seu doutorado tratou dos Achuá, na Amazônia Ocidental, no Equador. E no começo dos anos 80, em pleno Plano Collor, veio para o Brasil um pós-doc na Unicamp, acompanhando o Roberto Cardoso de Oliveira. E nesse momento ele começou então essa trajetória de estudos com os grupos Kaigang, e nesse processo desenvolveu uma parceria de longa data com o FICA, próximo com o professor Silvio Coelho dos Santos, etnólogo também importante aqui no sul do Brasil. E dessa parceria, além dos estudos, já vamos falar um pouco dos estudos desenvolvidos por ele, essa parceria fez com que o Crepeau recebesse no Canadá pesquisadores brasileiros e trouxesse, encaminhasse do Canadá para cá pesquisadores canadenses. Então ele encarnou muito bem esse espírito de troca, de diálogo interinstitucional, né, colaborando tanto com a Universidade de Montreal, né, sua residência, né, onde ele é professor, pesquisador, integrando a Universidade de Montreal com as universidades brasileiras, com várias delas, né? Federal do Rio Grande do Sul, Pelotas, Santa Catarina, Paraná, USP, Unicamp e outras. Então, e nesse diálogo interinstitucional, o tema central da sua produção, desde os anos 90, tem sido os Kaigang. E há uma importância aqui destacada, e por isso o convite, por isso a importância de ouvir suas palavras, um pouco sobre a sua produção. E no início dos anos 90, os estudos sobre os Kaigang eram estudos, digamos que, contaminados ou limitados, né, por algumas abordagens mais tipo ficção interétnica, contatualista, ou, enfim, sociologia do contato, esse tipo de coisa. E o trabalho de Crepeau junto a esses índios abriu novas possibilidades, né? Mostrando a conexão estreita desses grupos com a etnologia G, reabilitando os Kaigangs enquanto protagonistas de temas-chave, como o dualismo, por exemplo, a energia, o foco central no, na vida ritual, como um grande organizador da sociedade e do pensamento caribenho. Então, em torno, especificamente, especialmente em torno do ritual do Kiki, são os primeiros estudos, em torno do estudo desse ritual, a produção do Crepeau reanimou, recolocou, reposicionou, não só os Kaigang, mas, em certo sentido, a etnologia do sul do Brasil no cenário do debate antropológico contemporâneo. Isso seria uma razão em si, né, para ter com a gente, mas acrescentaria também que seus estudos não se limitaram exclusivamente assim ao mundo, ao universo indígena. Ele frequentou, lançou olhar também sobre religiosidade popular, catolicismo popular e outros temas que circundam, né, esse universo da vida, né, e da condição indígena no sul do Brasil. Então, muito obrigado pela presença, Crepô. Eu passo a palavra ao Rogério, falar um pouco sobre
também um pouco sobre a tua trajetória. E é um prazer tê-lo com a gente e agradeço a presença de todos. Rogério, a palavra é tua. Bom, é importante dizer que até o final dos anos 90 havia uma profusão, né, uma enorme profusão de termos que definia, enfim, o Kuyu Kaingang, o Xamã Kaingang, né? Então, nesse sentido, o Roberto trouxe uma contribuição muito importante, enfim, vinculando as suas análises, né, sobre o dualismo Kaingang à perspectiva do xamanismo, né? Considerando pra, né, a respeito disso as relações dos Kuyu, o Xamã Kaingang, curandores, com seus espíritos guias, também animais, vegetais e seres celestiais. Roberto analisou com enorme competência, né, as narrativas de origem de, né, de diversos Kuyu. Trago aqui rapidamente o exemplo do Cachu, Cretan, e do próprio Jorge Cagnar Garcia. Também os seus deslocamentos em busca do remédio do mato na floresta, aspectos esses que Roberto, né, vinculou à ordem do saber guiado Kaingang. Também se deu a valorização do, né, de interlocutores e interlocutoras, né, professores, como diz Roberto Crepeau. Destaca aqui o nome de Vicente Foccai, Dona Diva, Riva, Simplício, Ivanira, Lúcio, Matilde, entre tantas outras pessoas. A visita à escola com Vicente Foccai, né, o ponto de vista desse amigo e interlocutor sobre a chegada dos indígenas na América do Sul, a partir da arqueologia e da Arca de José nas águas diluviais, narrado por Robert no texto Le Rite comme contexte de la mémoire des origines, em 2008, ficou para a história da etnologia brasileira. Por fim, quero destacar a contribuição de Robert com relação à discussão sobre Tom, o Jah, né, o espírito dono, protetor dos Kaingang e dos Guarani. Tom, o Jah, né, são os verdadeiros donos da floresta, das águas, dos animais e dos vegetais. São eles que repassam os conhecimentos aos Kuyu e Karai, né, o xamã Guarani. O não respeito às suas regras provoca consequências nefastas às pessoas e aos seus familiares. Nas cosmologias dos povos ameríndios, os seres humanos são somente uma modalidade da natureza, jamais a parte mais potente. O contrato social não se trata de uma exclusividade humana, na medida que todos os seres devem renunciar a uma parte de sua liberdade e de sua potência em troca de maior segurança e concordância. O respeito às regras de reciprocidade deve ser realizado por todos que habitam um mundo visível e invisível comum. Nesse sentido, a parte que diz respeito aos estados-nação é o reconhecimento dos direitos constitucionais e territoriais dos povos originários. Todas essas ideias que rapidamente nós estamos trazendo a vocês são, né, foram desenvolvidas, foram trabalhadas por Roberto Crepeau em seus estudos realizados na América do Norte, na Amazônia e no sul do Brasil. Elas dizem respeito ao modelo do vivre ensemble, quer dizer, do bem viver dos povos ameríndios, mas também os nossos, né, enquanto cidadãos, enquanto co-irmãos, né, dos povos ameríndios, né, que juntos habitamos o mesmo continente. Roberto, né, muito obrigado pela sua prestigiosa presença na 33ª Reunião Brasileira de Antropologia. Seja bem-vindo ao nosso evento. Muito obrigado, Ricardo, Cid Fernandes e Rogério Rosa, companheiros, parceiros de pesquisa, de conversa, há muito tempo. E espero que essa conversa vá continuar para muito tempo. Primeiro, queria agradecer o convite da ABA de participar dessa RBA. Hoje, a presidente Patrícia Birman, vice-presidente Cornelia Ecker, e também a João Frederico Ricci, coordenador da comissão executiva da RBA de Curitiba. Queria dedicar a minha fala hoje às memórias de Vicente Foccai Fernandes e de Rivaldinha Luiz Nive, a esposa do Vicente Foccai,
e também a memória do Luciano Fernandes, que era pastor e professor bilíngue, filho de Vicente Foccai e Rivaldina Luiz Nive, que faleceu em abril do mês passado. Ele foi também, como Vicente Foccai e Rivaldina Luiz Nive, um interlocutor privilegiado. Então, hoje, não seria minha primeira participação numa RBA. O tempo passa e minha primeira participação foi durante o ano 1990. Eu estava, como explicou o Ricardo, estudante de postdoc na Unicamp, sobre a orientação do Roberto Cardoso de Oliveira, e cheguei no Brasil depois de uma década de pesquisa no Peru. Então, cheguei em plena volta da democracia, com o presidente eleito Fernando Collor, e acompanhei essas mudanças, essa dinâmica da sociedade brasileira, que estava voltando para uma era de progresso, de transformação, e acompanhei também durante aquele ano o que se dizia sobre a situação do povo Yanomami, uma situação que era parecida, em certos pontos, com a situação atual. Uma situação muito complicada, com muita violência, com uma invasão das terras Yanomami, mas essa situação de 1990 teve uma solução, uma saída, a partir de 1992. Então, espero que hoje em dia vamos ver uma saída desse tipo para o povo Yanomami daqui a pouco. E o tema da RBA desse ano é muito explícito. Defender direitos, fazer antropologia em tempos extremos. E atravessamos tempos extremos de várias formas hoje em dia. E a nossa disciplina participa e reflita sobre essa situação e enfrenta questões que são bastante agudas hoje em dia. Então, minha fala hoje vai ser sobre direitos indígenas, mas, de forma mais precisa, queria falar do direito indígena, a partir de uma reflexão desenvolvida com os três povos em que passei tempo, que foram mencionados pelo Ricardo e pelo Rogério. Então, seria o Sinu do Quebec, do Canadá, o Sachuar da Amazônia Peruana e também os Kangangi do sul do Brasil. E foi a partir dos anos 90, 1990, que eu ouvi falar dos Kangangi, porque cheguei no Brasil para participar de um projeto dirigido pelo Roberto Cardoso de Oliveira, que se chamava Estilo de Antropologia, naquele tempo. E meu interesse durante este ano de postdoc foi ler e entender a antropologia brasileira, que acompanhava de longe durante minha pesquisa no Peru e no Canadá. Eu ficava muito interessado pela colocação dessa antropologia, de colocar a etnologia dentro de um contexto nacional, o que não se fazia muito claramente no Canadá e em outras antropologias nacionais. Então, foi para mim uma experiência muito rica e me permitiu ver uma antropologia quebequense, a minha antropologia quebequense, de outra forma, não? Com uma espécie de olhar distanciado. Então, foi uma experiência bastante interessante. E um dia, conversando com um colega da Unicamp, o professor Alvaro Mussolino, ouvi falar dos Kangangi. Ele falou para mim que os Kangangi do sul do Brasil estavam retomando um grande ritual chamado Kiki,
que foi abandonado durante quase 25 anos. Então, fiquei curioso, interessado, gravei na memória, e quando fui nomeado professor na Universidade de Montreal, resolvi voltar no Brasil e ver se era possível participar, assistir daquele ritual do Kiki. Então, voltei no ano 1993 e encontrei no sul do Brasil, o professor Silvio Coelho dos Santos, a professora Cecília Elmi, entre outros, e fui visitar os Kangangi da terra indígena Chapecó. E a partir desse momento, iniciei o meu trabalho com os Kangangi da terra indígena Chapecó, sobretudo, e foi uma experiência fantástica de participação, realmente de participação, porque considero os Kangangi como os meus professores e foi eles que mandaram a pesquisa. Foi o Vicente Facay Fernandes, foi a Rivaldina Nivet e outros que mandaram a pesquisa, que estavam interessados em documentar e registrar elementos, aspectos da cultura Kangangi. Então, eu vou apresentar minha tela. Então, o título da minha fala hoje é Os Espíritos da Lei, Tudo Tem Dono. Então, vamos falar dos Kangang, um povo do sul do Brasil, um povo da família linguística e cultural G, presente nos quatro estados do sul do Brasil. E a minha pesquisa foi, sobretudo, na parte central, na terra indígena Chapecó, no estado de Santa Catarina, com visitas ao norte, por exemplo, na terra indígena Palmas, ou no sul, visitas na terra indígena Nonoai. Mas, como falei, concentrei minha pesquisa, sobretudo, na terra indígena Chapecó, a partir dos anos 1993, com uma última visita em 2019. Nós estamos longe da Amazônia, mas vou voltar e falar um pouco da Amazônia na minha fala. Vou apresentar para você Mathilde Coito, uma pesquisadora intelectual indígena, curandora, bastante conhecida pelos pesquisadores do Sul, Mathilde Coito, que é filha do Vicente Facay Fernandes e da Rivaldina Luiz Nivet, e irmão do Luciano Fernandes, de que falei na entrada da minha fala. Ela é também curandora e participa da Igreja Pentecostal do Rei da Glória desde 2016. Numa conversa em 2009, ela falou para mim, era uma conversa bastante informal, uma visita de parentes da família, um domingo à tarde, e conversávamos assim, e ela falou para mim, faz tempo que você nos visita, mas você tem que entender que para nós tudo tem dono. E começou a explicar para mim o que era dono. O cacique é uma entidade que é designada por um sufixo, o sufixo tom, de que falou Rogério. Então, por exemplo, podemos falar do dono da chuva e da tormenta, o taton, o dono das pedras, o potang. O dono da floresta, Nenton. O dono do pinheiro, o Fongtan. O dono do tigre, do jaguar, o Mingtan. E assim por diante, é um conceito que é bastante presente e que é discutido até hoje. Outro exemplo é o dono do cachorro, o Cachorton.
que é também São Roque para os católicos, porque São Roque é sempre representado ao lado de um cachorro. Então, esse conceito parece bastante importante, e a Matilde e outros interlocutores me falaram bastante desse conceito, ainda bastante presente entre os Kangang. Havia falado já anos atrás do conceito com Vicente Focai Fernandes e outros Corfã, ancião Kangang. A entidade Tão é considerada como detentor de um grande poder, e de certas características físicas. Por exemplo, o dono do corvo é descrito como uma ave muito grande, com um pescoço longo e pontas da asas branca. O dono do tamanduá é considerado tão poderoso que até o jaguar, o tigre, tem medo dele. Além disso, o tom de cada espécie, o domínio, é poderoso e onisciente. O tom conhece tudo que existe, inclusive os pensamentos dos outros. É uma figura bastante importante que Matilde Coito usa ainda nas suas práticas de curandoras. Apesar de ser evangélica, a Matilde Coito respeita e valoriza esse conceito de tom. Ela, por exemplo, me explicou que toda vez que ela entra na floresta, ela teve que pedir permissão do dono da floresta. E se não ele pedir permissão, ela explica que não vai encontrar as plantas medicinais que está procurando. Antes da colheita, ela vai pedir permissão em pensamento na língua Kangang, e caso contrário, a floresta, que é muito forte e irascível, o dono da floresta, que é muito forte e irascível, vai sugar a energia da pessoa, que vai se tornar fraca e que vai virar doente às vezes. Então tem consequências de não respeitar essa demanda. Mas Matilde Coito acrescenta que o dono pode ser comparado ao cacique, o líder político da terra indígena que ele habita. E cito ela aqui, ela falou, por exemplo, alguém como você que vem de fora para falar conosco tem que pedir permissão ao cacique. E o mesmo com o dono da flora, da floresta, você tem que pedir sua permissão, sua autorização. Por exemplo, para cortar uma árvore, você tem que pedir sua permissão. Como não vivemos mais na floresta, não ouvemos e não ouvimos o barulho que ele faz quando ele se move na floresta. No passado, os xamãs costumavam vê-los. Então, é bastante explícito a importância do conceito. E pesquisei um pouco na literatura. E esse conceito aparece, não, na literatura Kangang desde muito tempo. Então, já o Curt Nguyen Dajou, em 1913, menciona o dono do jaguar, que se chama Ming Tong, e ele descreve o dono escrevendo que é um ente daqueles invisíveis e imortais que só os rezadores e sonhadores enxergam e visitam nos seus sonhos. Dizem que ele é bem alvo e bonito, e que ele aparece às vezes como gente e às vezes como jaguar mesmo. Então, a descrição, talvez uma das primeiras descrições do dono, do conceito de Tom na literatura científica. E também o Eber Baldus, outro estudioso dos Kangang, um trabalho que apresentou no Congresso dos Americanistas em 1952, estava analisando informações já publicadas por Horta Barbosa e o Jules Henri, sobre o Choclen, que apontava que os caçadores não podiam consumir suas presas e que tinha obrigação de compartilhar essas presas.
Ele fez entrevistas no Rio Grande do Sul em 1952 e menciona que tem essa obrigação de se dirigir ao animal, mais precisamente à espécie do animal, para garantir que seus membros continuem a se entregar ao caçador. Então, outra menção desse conceito bastante importante. Então, o dono, o Tom, governa os membros de uma espécie ou os seres que pertencem a um domínio específico. Poderia ser a floresta, o capão, a água, a cera, e tem uma contextualidade também ao uso do conceito de Tom. As implicações dessa concepção são que nenhum animal ou planta é concebido em termos utilitários, de forma estrita, ou seja, como um objeto potencial de um ato de predação ou apropriação individual, que seria puramente técnico e econômico, porque sempre tem um terceiro incluído na interação entre uma pessoa, um animal, uma planta, uma entidade qualquer. Então, a matança de um animal, o corte de uma árvore, a colheita de uma planta medicinal implicam o estabelecimento de uma relação com uma entidade tão que legitima ou legaliza o ato de predação e apropriação. Esse tema foi abordado por Carlos Fausto, primeiramente num artigo publicado na revista Mana, em 2000. E Carlos apontou para o contexto amazônico que os donos podem ser entendidos como uma singularidade plural. Uma única entidade, o mestre ou o dono, é constituído pela multiplicidade de entidades existentes que engloba. E cito ele, os donos dos animais são, portanto, proprietários em seu próprio domínio, contendo uma comunidade dentro de si mesmos. Eles representam e contêm uma espécie. E segundo Carlos Fausto, esse tipo de relação hierárquica de englobamento poderia ser analisado como uma relação de metafiliação. Mas, como veremos, acho que esta relação entre o singular e o múltiplo é descrita e conceptualizada pelas sociedades indígenas de forma um pouco mais complexa, em três modos hierárquicos. Por exemplo, entre os Inuit do Canadá, do norte do Canadá, o conceito de dono é presente através de figuras como Sedna, a mulher do mar, os Tungait, que são os espíritos auxiliares do xamã Inuit, ou Deus, que seria para vários Inuit o dono dos animais. Então, segundo os Inuit, até hoje, os donos monitoram a obrigação de compartilhar a carne com os outros. E entre os Inuit, eles vão falar que os animais não têm medo de serem mortos, mas, sobretudo, de serem tratados de forma desrespeituosa pelos caçadores. O fato da partilha da carne resulta em mais caças, e o fato de não compartilhar resulta a desaparição dos animais e a falta de caça. É uma concepção que foi analisada por vários pesquisadores da América do Norte, e, de fato, o conceito de dono é discutido há muito tempo, há décadas, na literatura antropológica da América do Norte. Então, tem vários casos. Então, eu queria levantar outro caso do povo com o qual pesquisei no início da minha trajetória, o Sinu.
da província de Quebec, no Canadá, e no que quer dizer os seres humanos, que são num território bastante amplo, chamado Nitassinan, 25 mil pessoas, mais ou menos. Eu coloco aqui um mapa daquele território, tem várias comunidades, e o território é realmente uma parte muito grande, muito importante da província de Quebec. É um território que não foi ainda demarcado, e pelo qual o Sinu não tem um título oficial. Então, estão ainda na negociação dessa demarcação final. Segundo o Sinu, para matar o animal de qualquer, os caçadores devem entrar em relação com os donos também, que controlam e protegem os animais. O mais importante dono é o dono do caribu, que chama Papa Cacique. Esse dono é considerado importante porque ele exerce um poder sobre todos os animais. Seria o animal mais importante, o dono mais importante de todos. E, segundo o Sinu, o ato de matar um caribu é entendido como um dom, do dono, do Papa Cacique. E o animal que você mata é considerado como se entregando, se dando a você, quando, é caçado. Então, essa concepção é muito importante e importante até hoje, não? Através das mudanças, da sedentarização, da conversão massiva dos povos do Canadá às religiões católicas, protestantes, essa concepção é duradoura, não? Fica muito importante até hoje em dia. Então, o sucesso contínuo da caça entre os Sinu depende do respeito de regras específicas, que são monitoradas pelos donos, pelo Papa Cacique e pelos donos das outras espécies de animais. Entre várias regras, posso mencionar o respeito pelo território. Você tem que caçar no seu território. Tem que compartilhar as presas. Então, tem regras muito precisas de compartilhamento das presas. Você também tem que limitar a colheita, a caça, ao necessário. Se ultrapassa, vai ter consequências. Também tem várias regras sobre o descarte respeituoso das carcaças dos animais. Você não pode jogar os ossos, a carcaça, de qualquer forma. Tem que respeitar umas regras, tem que suspender nas árvores, por exemplo, os ossos dos carnívoros, dos caribu, e tem que jogar no rio, no lago, os ossos dos animais aquáticos, por exemplo, considerados aquáticos pelo Sinu. Outro exemplo de regra: você não pode matar um animal dormindo. E você pode ser castigado pelo dono, Capa Cacique, se você não ensina as regras para os outros. Então, os ancião pode receber um castigo para não ensinar essas regras para a nova geração. E tem várias outras regras que podemos discutir. Aqui vou citar um caçador Inu, William Mathieu Marc, que fala da importância do Papa Cacique, do dono do caribu, para o Sinu. Ele fala: a vida inteira do Inu estava sob o controle do mestre do caribu, que governava sua vida, era seu Deus. O Inu tinha seu Deus, o dono dos animais. E hoje, não faz muito tempo, mudamos nosso Deus. Em nossas crenças,
como existe apenas um Deus, provavelmente é o mesmo Deus. Então, ele está comparando aqui o Papa Cacique, o dono do caribu, e Deus, que é o dono para várias pessoas, dono dos animais, dono da natureza, dono do território. Também os sinus estão usando o conceito de dono para designar o governo canadense, o governo que deve ajudar, dar apoio, dar comida ao sinu em caso de necessidade. Então, esse conceito de dono é estendido a entidades como Deus e a instituição, como o governo canadense, por exemplo. Então, essa é uma extensão bastante interessante do conceito. Justamente, Mathilde Coito, quando me falou do conceito de tom, e começou a me explicar a importância de entender que tudo tem dono, do ponto de vista da cosmologia Kangang, também me falou da figura do Yonkar. Yonkar, que ela usa para designar Deus. Ela se recusa, porque ela participa de uma igreja evangélica, ela falou que se recusa a usar o termo Topin, que usava a mãe dela, por exemplo. Porque ela falou para mim que Topin é associado na sua mente ao culto das imagens, que não é permitido na igreja evangélica. Então, ela usa o conceito de Yonkar, e que ela traduz em português como dono dos donos, o cacique dos caciques. É uma palavra interessante, Yonkar, Yog, que quer dizer pai, e Kar, que designa o todo ou a totalidade. Então, a tradução poderia ser pai de todos ou Deus. Então, é interessante ver que aqui temos uma relação entre o conceito de dono e o conceito de Deus, como encontramos entre o sinu. E tem também uma relação entre os donos, Tom, e os espíritos auxiliares dos Kuyan, o xamã Kangang. Porque a minha pesquisa mostra que, de forma bastante geral, o Yangré, o espírito auxiliar de um Kuyan, é também o Tom, o dono do animal. Se o Kuyan tem, por exemplo, o Min, o jaguar, ele tem como espírito auxiliar não o animal em si mesmo, mas não o animal comum, mas o dono do animal, o Min Tom. Mas para Mathilde Coito, é o Espírito Santo, que é o Yangré, que ela usa, porque ela acha que o Yangré, Espírito Santo, ensina e guia as pessoas. Então, podemos ver como a Mathilde Coito está adaptando o saber dela e a prática dela ao culto também. E ela falou para mim que está entendendo muito bem essas coisas através também da leitura do Novo Testamento, da Bíblia. Então, essa evolução é interessante. E uma parte das minhas visitas os últimos anos foi consagrada a discussão sobre a influência da participação de vários Kangang nas igrejas pentecostais evangélicas. Um tema bastante rico, bastante interessante. Entre os Kangang do sul do Brasil, eu queria mencionar aqui o cofã e xamã Jorge Canal Garcia, que é um interlocutor privilegiado
do professor Rogério Rosa, da Federal de Pelotas. O Rogério mencionou até o Jorge Canagacia na sua fala do início dessa conferência. Então, ele é da terra indígena Nonoai, e o Rogério fez várias entrevistas com ele, e uma em 2018, muito rica sobre essa questão do conceito de dono, tom. Essa entrevista deveria ser publicada, Rogério, certamente, porque é tão rica, tão importante, acho, para entender mais bem a cosmologia Kangang. E o Jorge Garcia compara o papel do dono ao papel de um educador, por exemplo, os pais que ensinam a seus filhos o comportamento apropriado, exercendo uma autoridade parental. Por exemplo, o dono de uma espécie de ave ensina os membros da espécie como se comportar na floresta, que fruta comer, que outras frutas não comer, por exemplo, porque ele falou que a floresta é perigosa, então o dono tem que ensinar a seus filhos como se comportar. Então, essa discussão foi bastante importante. O Jorge Garcia menciona que o conceito de tom está presente desde os tempos primordiais e tem sido atualizado por transmissão oral até hoje. Então, esse conceito, segundo ele, faz parte dos tempos primordiais. E a transmissão desse conhecimento é bastante importante e preocupa, se o Jorge Garcia, como preocupava o Vicente Focai Fernandes, ou preocupa até hoje a Matilde Coito. E aqui, numa entrevista, numa conversa com o Rogério, em 2018, o Jorge Canagarcia falou que ele pensa que foi Deus quem deu o tom. O Kankaton é o mestre do ar, o dono do céu, seria também o dono do mundo. E, segundo ele, seria o maior mestre. Seria o Kankatan, e Kanka, que quer dizer o mundo. Então, estamos aqui frente a um conceito parecido a Deus, que é um conceito que engloba de forma total, poderíamos dizer, o mundo. E então, podemos voltar a essa colocação de forma interessante. Essa discussão, Jorge Garcia vai ligar essa discussão ao sistema jurídico Kangang. Durante todos os anos de pesquisa, o Vicente Focai Fernandes, por exemplo, sempre falava para mim, vou te contar o funcionamento do nosso sistema, que é diferente do sistema brasileiro, por exemplo. Então, o Jorge Garcia acrescenta, nosso sistema jurídico é diferente, a lei indígena. Este último sistema jurídico é contrário ao desmatamento massivo e à agricultura industrial baseada no milho ou na soja, bem como na apropriação para lucro individual de um território comum, que Jorge Garcia vê como tendo-se que ser compartilhado de maneira igualitária entre seus ocupantes indígenas. Então, acho essa colocação muito interessante, reveladora da importância da discussão sobre os conceitos de tom, que são parte de um sistema jurídico que ou elementos fundamentais da lei indígena, a partir da fala do Jorge Garcia.
E a questão do território aqui é muito parecida às colocações do Sinu, por exemplo. O Sinu considera o Nitassinan, o território comum, como uma entidade própria que tem como donos, não primeiramente os humanos, mas os donos do território, as entidades mestras, como o caribu, o mestre dos peixes, da água, da floresta, etc., etc. Então, a concepção é bastante parecida aqui e explicitada pelo Jorge Garcia. Jorge Cana Garcia expressa de outra maneira este fato quando ele menciona ao Rogério de novo: nossa crença mais importante é sobre as metades Kamekairu e as regras exogâmicas que regem se o relacionamento. Esta é nossa lei. Então, não vou entrar nesse assunto das metades hoje, mas só para mencionar que esse sistema de metade, que foi estudado por vários pesquisadores, desde o Courtney Mwendaju, o Baldus, a Cecilia Helme, a Juracilda Veiga, a Kimiye Tomasino e vários outros, esse sistema é bastante central para entender a sociedade Kangangi, e faz parte integrante da lei, da sociedade Kangangi. E o famoso ritual do Kiki, que foi mencionado pelo Ricardo, pelo Rogério, no início da fala, que estudei durante a década dos anos 90, e no qual participei novamente em 2018, é o aspecto fundamental dessa ritualidade que dá para ver, finalmente, a lei da qual falou o Jorge Garcia na conversa com o Rogério Rosa. De fato, aqui pretendo mostrar que os conceitos de donos entre os Kangang, os Sinu e vários outros povos indígenas do mundo, e das Américas sobretudo, seriam melhor descrito e traduzido adotando um ponto de vista interno específico às sociedades indígenas mesmas, que consideram essas noções e entidades como fonte de regras e direitos, segundo os quais os membros do coletivo deveriam se comportar de forma ideal. Então, minha hipótese é que podemos melhor traduzir esses conceitos usando um modelo de tipo jurídico. Estou agora apresentando elementos preliminares de um trabalho que estou desenvolvendo. Através de uma comparação entre, sobretudo, meus três trabalhos de campo, o Sinu, o Sachuar do Peru e os Kangang do Brasil, para entender mais bem essa concepção jurídica através dos conceitos, por exemplo, de espíritos. Então, a presença do invisível entre eles finalmente, a presença da lei, que se manifesta através dos espíritos como terceiro incluído nas interações entre os humanos e os não-humanos, por exemplo. Então, é uma colocação que implica uma visão triádica dessas relações. O caçador nunca tem uma interação direta com a presa, com o animal. Sempre tem um terceiro incluído, que é o dono, o tom, por exemplo, do animal, que você tem que interagir com o tom antes de matar o animal, por exemplo. Então, essa análise comparativa que está em andamento, que estou
fazendo com colegas, discuti bastante do assunto com o Ricardo Cid Fernandes, com o Rogério Rosa, até publiquei artigos com o Rogério Rosa sobre o assunto, também o orientando meu, que está pesquisando com o Sinu, está pesquisando sobre esta questão de forma bastante interessante. Acabei de publicar um artigo com meu orientando Dufresne sobre essa questão. Então, estou aqui colocando um modelo de três modos de hierarquização que são relacionados aos donos nas sociedades indígenas das Américas e em outros lugares. Podemos abrir a comparação para outros povos indígenas, autóctonos do mundo. Então, a primeira forma é uma for seria uma relação de subordinação. Quer dizer que a relação de englobamento é descrita, é designada por um termo coerente com a hierarquia social, local, contextual. E nós vemos o conceito de dono, mestre, se usa também guardião, guardião dos animais, aqui na América do Norte, o conceito de proprietário, se usa também o conceito de controlador, líder, cacique, chefe, se chama também aqui patrão. Cri, por exemplo, anglófonos, que Ricardo estuda desde certos anos agora, usam o conceito de boss dos animais, patrão. Se usa também o conceito de protetor ou de senhor da espécie. E o Nimuendaju mencionava esse conceito de senhor da espécie. Então, seria a primeira forma, mas tem duas mas, tem a metafiliação e o uso do estatuto. A que se refere, sobretudo, Carlos Fausto, no seu artigo seminal sobre essa questão, Donos Demais, na revista Mana de 2008. Então, a relação de englobamento seria concebida como uma relação de parentesco entre a entidade mestre e a espécie que ela engloba. Então, podemos falar do pai da espécie, da mãe da espécie, dos pais. Podemos também ver, entre os Sinu, tem o conceito de irmão maior dos animais, da espécie. Entre os Achuar do Peru, com os quais colaborei, se usava o conceito de mãe dos animais. Então, por exemplo, aqui o Paki-Nukuri quer dizer a mãe do queixoso, do Taiaçu-Pecari. Então, é o sufixo Nukuri que se usa para designar, quando se fala, o dono da espécie em questão. Então, seria a segunda forma de hierarquização. E tem também uma terceira, a partir da comparação que fizemos, que seria uma totalização abstrata, no, na qual a relação de englobamento entre dono e membro do grupo, da espécie, do domínio, é concebida por uma abstração que permite a evocação de uma singularidade que emerge de um todo totalizado. Por exemplo, a espécie, que usava o Baldus, por exemplo, para falar da questão dos donos, a alma da espécie, se fala também do espírito da espécie. Entre os povos da costa noroeste do Canadá, se usa também o conceito de povo, o povo do salmão, que é dono, que são donos dos peixes, do salmão em particular. E também outra forma de abstração é o uso do domínio, como vimos com o dono, por exemplo, da floresta, o Nentong, entre os Kangangi. Então, tem a floresta, tem a água, tem a cera, tem o capão, etc., etc. Então, seria uma terceira forma, de designar essa hierarquia,
entre os povos indígenas. E é bastante possível, né, que os três tipos dessas formulações sejam presentes nos usos de um mesmo contexto etnográfico. E certamente podem variar dependendo do interlocutor, da pessoa que fala, etc., etc. Então, não são tipos exclusivos, é só um modelo que tenta mapear um pouco essas formulações sobre hierarquia e a presença nas interações dos donos como tal. E a dificuldade que a antropologia teve de definir, traduzir estes conceitos, decorre precisamente do fato que eles não correspondem a contrapartidas factuais comuns da realidade. E tanto para seus usuários, os indígenas, que para nós, por exemplo, observador externo. Temos que, para explicitar esses conceitos, devemos nos referir a um ponto de vista interno, ou seja, as regras que o conceito introduz no contexto de uso, regra que corresponde à aplicação e ao respeito de um sistema de obrigação e direitos. Porque esses conceitos estão obrigando, mas também dando direitos e poderes à pessoa que respeita essas entidades nas interações com o mundo, com os animais, etc., etc. E por isso, queria propunhar de entender esses conceitos de donos numa perspectiva jurídica, que vai se manifestar nesse caráter triádico da relação entre o caçador, uma entidade mestre, o dono, e o animal de caça. E esse caráter triádico é o caráter que toma o direito, de forma geral. Desde certos anos, agora estou lendo sobre o direito, vários autores, e entre eles o Hart, o inglês, que foi um grande especialista da filosofia do direito, mostra a importância desse caráter triádico. E nós encontramos nas nossas pesquisas a importância desse triadismo entre as sociedades indígenas. E o estudo do G Central, por exemplo, o Harvard Central Budget Project, mostrou muito bem a importância do triadismo para entender as colocações, as cosmologias G. E é também parecido entre os Kangang. E essas regras que você tem que seguir, que você tem que respeitar, favorecem a colaboração, a cooperação e a troca. E então, a complementariedade dos papéis sociais nas sociedades. Então, o direito poderia ser definido também dessa forma. O direito não é só para castigar, é também presente numa sociedade para dar direitos, dar poderes. E esses poderes da maioria favorecem a colaboração, a cooperação, a troca, em suma, a vida, a continuidade da vida das pessoas. E por isso respeitam esse direito. Podemos ampliar um pouco a questão dos donos, falando do xamanismo, dos Kuyan, Kangang, nesse contexto. O grande especialista dos povos do norte, da Suécia, o Ulcrans, que fez várias sínteses sobre a literatura, publicou em 1981 um artigo muito interessante
no qual ele observa duas coisas. Primeiro, que na mitologia norte-americana se refere várias vezes a animais que são prototipos primordiais, como ele escreve. E esses animais prototípicos, como ele fala nos mitos, podem ser concebidos, representados como origem da espécie animal ou como seus chefes. Então, aqui ele menciona uma coisa importante, que nas narrativas, quando se fala de um animal, quando se fala de uma planta que tem um papel de tipo humano, por exemplo, porque se comporta como um humano, estamos frente a figuras que são parecidas, sinal similar aos donos dos animais. Então, essa é a primeira coisa que ele viu. E segunda, ele menciona que na literatura que ele analisa, os animais auxiliares do xamã são, de fato, as entidades mestras da espécie. Então, por exemplo, ele coloca essa conclusão de forma interrogativa, que menciona essa informação a partir de um contexto siberiano. Mas acho que ele tem aqui uma observação muito profunda, muito importante para entender também o xamanismo. E isso foi confirmado a partir de discussões com os Kuyã, xamã, curandora, Kangang, que usam guias, que são chamados de Yangre, ou de santos, porque eles estão usando santos de forma particular. Entre os Kangang, você tem uma combinação de Yangre animais, e animais sobretudo, e de santos do catolicismo popular. Por exemplo, aqui você tem o jaguar, o tigre, e o São Sebastião, que são poderosos Yangre dos Kuyã. Então, esse tema foi analisado por vários pesquisadores, está sendo analisado ainda por vários pesquisadores, indígena também, pensou na pesquisa de Adriana Bellino, uma pesquisadora da terra indígena Chapecó, por exemplo, e a conclusão é que estamos frente a uma colocação particularmente ligada às falas do Ulcrans. E aqui queria só mencionar um dos Yangre mais popular e poderoso entre os Kangang de obediência católica, o famoso São João Maria. Não vou discutir sobre o São João Maria aqui, mas eu pesquisei muito sobre ele, até descobrir que ele passou por Montreal, o primeiro monge passou por Montreal no século XIX. Então, ainda atrás de fontes que falariam da vinda dele em Montreal em fevereiro, pleno inverno, e parece que ele não ficou muito tempo, porque achou que o pessoal aqui era muito frio. E ele foi embora para Novo México. Mas, interessante a história, pesquisando o São João Maria no sul do Brasil e encontrando ele aqui em Montreal, na minha cidade. Então, a conclusão que podemos mencionar aqui seria talvez mais uma hipótese para ser investigada, e que a entidade mestre da espécie do animal, o dono, é também o Yagre, o Yangre do xamã, o espírito auxiliar do xamã, e não qualquer membro da espécie animal. Então, os tão são concebidas como fonte do poder dos Kuyã. E isso foi confirmado numa conversa com Jorge Cana Garcia, de novo, que teve com Roger Rosa, que explicita a esse respeito que o tão dele é o jaguar,
o tigre, mas que não é o animal, é o tom do animal. Ele coloca claramente para o Rogério que tem que ter uma diferença, que no seu caso, o tigre seria um animal muito perigoso, mas que o tom, o min-tom dele é outra coisa, não é o animal comum, como ele falou para o Rogério. Então, a importância do conceito de entidade mestre para repensar a relação com entidades animais, vegetais e outras, assim como histórias de origem indígena, me parece fundamental. De fato, a antropologia do xamanismo, não só do xamanismo Kangang, mas do xamanismo de forma mais geral, traduziu durante muito tempo a relação descrita pelo xamã como sua entidades auxiliares em termos simbólicos ou mágico-religiosos. Mas, entretanto, o fato dos Kangang se referirem a animais prototípicos que são donos da espécie e não membro comum da espécie, transforma radicalmente nosso entendimento e tradução do que os xamãs expressam a este respeito. Os conceitos de Tom e de Yangre têm em comum de ser conceitos jurídicos que não podem ser adequadamente definidos pelo método referencial usual. Temos que nos referir às regras que esses conceitos estão introduzindo na prática, contextualmente na prática. Então, estou propondo essa hipótese para talvez tentar fazer uma tradução mais adequada desses conceitos e também da descrição da prática dos usuários desses conceitos. Vamos falar claramente que não são todas as pessoas que estão usando este sistema se referendo ao conceito de Tom e de Yangre, mas tem ainda uma boa parte da sociedade Kangang que tem interesse, que respeita, que usa esses conceitos, e acho que temos que traduzir de forma mais adequada esses conceitos, e usando conceitos jurídicos nos permite também relacionar o direito indígena como tal, com os direitos indígenas da sociedade mais abrangente. Então, acho que tem um encontro possível aqui e uma discussão interessante para o futuro. Eu mencionei o Hart, esse inglês especialista do direito. Ele tem um livro muito interessante que foi publicado nos anos 80, que se chama O Conceito de Direito, que discuta dessas questões, e ele analisa o conceito de regras, e mostra que as regras são modelos em relação aos quais as ações individuais podem ser avaliadas criticamente. Então, essas regras se estão usando contextualmente como modelos para dirigir a ação, as atividades do indivíduo, do grupo, e podem ser também usadas para avaliar de forma crítica o uso, a ação, os comportamentos. Então, como já mencionei, as regras são concebidas, desse ponto de vista, como fonte de poder para as pessoas que cumprem e aplicam as regras em questão na prática. Então, em suma, são fontes de poder de ser e de agir para aqueles que as aceitam como modelos para dirigir as suas vidas. Então, acho que a pesquisa continua, e a partir dessas colocações
eu queria provocar talvez uma discussão. A minha proposta não é exclusiva, é inclusiva. Então, eu queria só mencionar que essa tradução, a partir de uma perspectiva jurídica, que podemos tentar, que podemos fazer, não é exclusiva de outra colocação, de outra forma de tradução dos conceitos indígenas. Porque uma tradução estritamente jurídica não seria tão rica, não poderia permitir entender todas as nuances, as subtilidades das cosmologias dos povos indígenas. Eu queria agradecer o povo Kangang aqui e meus colegas antropólogos para essas influências, o ensino dos 30 e mais anos atrás. Como cheguei no Brasil em 1990, faz mais de 30 anos que estou dialogando com vocês e fui sempre muito rico e muito satisfeito. E queria fazer um voto para que os direitos sejam respeitados e que uma volta a um Estado completo, total, de direitos acontece nos meses que estão para a frente. Então, muito obrigado pela atenção e fico honrado de ter participado na RBA de Curitiba de 2022. Muito obrigado.